Boa noite, caros telespectadores das lives do Futebol Interativo. Bem-vindos a mais uma e novamente com a participação do Marcos Menezes, lá do Fênix Queimados. Novamente nossa parceria e hoje contando novamente com a presença da Bia, mas com um convidado novo que é o Basílio. Boa noite, Bia, boa noite, Basílio, boa noite, Marcos. E para você que Boa está nos noite. assistindo, Boa uma noite. ótima noite também. Que seja uma ótima noite de compartilhamento de conteúdo. E lembrando, quanto mais comentários vocês deixarem aqui, melhor vai ser nossa live, mais interativa. Boa noite, Obrigadão, Marcos. Ayrton. Obrigadão, Ayrton. Boa noite, Bia. Boa noite, Basílio. Obrigado por ter aceitado o convite. Boa noite a todos e a todas que estão nos assistindo, que irão assistir depois a nossa live. Meu nome é Marcos Menezes. Eu sou professor formado pela UFRJ, ao qual eu tive o prazer de trabalhar com futsal feminino durante 4 anos, depois por mais 8 meses em parceria com o Botafogo. Atualmente, eu estou como coordenador da base do Fênix Queimados, onde nós temos lá do sub-7 ao sub-15 no futsal, no campo 11 ao 15, e eu sou treinador do feminino adulto também. Teríamos o feminino adulto no campo no segundo semestre, era o planejamento, mas com essa suspensão da atividade, a gente não sabe como vai ficar o restante do ano, que tudo é uma surpresinha, né? Hoje temos mais de 100 atletas e começamos com algumas ações, tá, e intervenções com nossos atletas. A live é uma delas. Em parceria com o Futebol Interativo, a gente começou a realizar aqui também para os profissionais de educação física, os profissionais da área de futebol, para tentar contribuir junto com o Futebol Interativo, que já vem contribuindo há bastante tempo, essa ferramenta que é fundamental para o futebol, para que a gente possa estar comentando, debatendo e estudando um pouco sobre futebol, que é uma área tão apaixonante. E hoje a gente está contando com a Bia, com o Basílio, para falar sobre a função, né, a tarefa de auxiliar técnico, que muitas vezes não aparece, fica lá nos bastidores, mas é tão importante quanto todas as tarefas, funções da comissão técnica e também, muitas vezes, decisiva em muitos jogos e treinos. Bia, se apresenta aí para o pessoal que não te conhece ainda, fala um pouquinho da sua trajetória até os dias atuais. Bom, primeiro, boa noite, né? Boa noite, Marcos. Boa noite, professor Basílio. É um prazer Boa enorme noite. estar com vocês aqui conversando. A turma que está entrando, que vai participar também. Fico muito contente quando a gente tem esses encontros. É sempre um momento de compartilhar, de refletir. E eu fico muito feliz com o convite sempre. Bom, meu nome é Beatriz. Eu tenho 34 anos. Sou uma ex-atleta de futebol. Agora faço parte da Comissão Técnica da Seleção Feminina como auxiliar. São 3 anos, né, nessa função que eu gosto muito, que eu tenho aprendido muito e que eu tenho conhecido nessa trajetória muitas pessoas incríveis, que têm construído e têm me ajudado nessa caminhada. Então, bem rapidinho, professor Basílio, e muito mais experiência para dividir com a gente. Show de bola. Vamos lá, Basílio, se apresenta um pouquinho, fala um pouco da sua trajetória aí, esportiva até os dias atuais. Boa noite a todos, obrigado aí, o Marcos, ao Futebol Interativo, a Bia. Prazer estar participando com vocês, com todo mundo aí que vai estar online com a gente. Bom, sou Basílio Amaral, sou formado na Unicamp em Educação Física, bacharel em Treinamento Esportivo e Licenciatura, que são duas modalidades diferentes. Tenho 44 anos, viu, Bia? Um pouco mais velho que você, os cabelinhos brancos. Então, desde 2001, eu ingressei no futebol, depois de formado, fazendo analista de estatística na Ponte Preta, na equipe do professor Laércio Venditti. Fiquei lá por 13 anos, não consecutivos, às vezes saía para algum clube e voltava, mas fiquei colaborando nessa equipe. Em 2004, eu, depois de ter feito estágio na Ponte, em 99, de preparação física, eu voltei na Ponte com o professor Estevão Soares, onde me deu a oportunidade de trabalhar como observador técnico. E eu já sabendo a necessidade que eu tinha de, por não ter sido atleta profissional, de conhecer o vestiário, né? Minha Bia foi atleta, né? Então é diferente. O Marcos foi atleta da base, eu, né, joguei futebol, mas nunca não cheguei nem perto do profissional. Então a gente sente a dificuldade que tem de conhecer o vestiário, de conhecer algumas situações. E sabendo disso, eu fui para uma carreira que me colocasse dentro do vestiário. Então foi através do observador técnico, que não tinha esse desempenho na época. A gente começou a fazer um trabalho na época que não tinha muita coisa sobre isso. Hoje em dia é uma profissão já estabelecida, né? Com grandes nomes aí, e no Brasil, um dos melhores do mundo hoje. E isso aí me deu a condição de estar conhecendo o vestiário, de estar ganhando experiência. Trabalhei nessa função até 2016,
2017, comecei a carreira de treinador profissional. Fui lá no Mato Grosso Sul, onde, graças a Deus, a primeira oportunidade a gente conseguiu aí ser vice-campeão estadual, pegando um time na segunda rodada e que tinha uma folha de incríveis R$25 mil por mês. E a gente conseguiu levar o time aí à final do campeonato, conseguiu 500 mil de cota, vaga na Série D, vaga na Copa do Brasil. E isso aí nos credenciou a conseguir outros clubes. Então a gente foi para a Série D do Brasileiro em outro clube, fui para o Mato Grosso lá no Misto. E aí começou a perambular com 25 clubes pequenos e eu achei melhor tomar outro rumo. Acho que é muito importante planejar a carreira, né? E aí fui fazer a licença B, onde eu fiz com o Marcos, inclusive, da CBF. E depois, agora esse ano, eu fui para a licença A, comecei a fazer, inclusive a Bia e o Marcos também estavam na turma. E isso aí, quando eu estava na licença A, inclusive, recebi o convite do professor João Brigatti para estar assumindo com ele a Ponte Preta nesse desafio de auxiliar técnico. Isso aí, alguns falam assim, nossa, foi um passo atrás. É muito pelo contrário, acho que está sendo um desafio bem bacana. É um clube de Série B, um clube grande, né? Um clube médio para grande no âmbito estadual e nacional. E está sendo bem bacana a experiência, está sendo bem legal. É mais legal. Ou menos isso aí. Legal. A Basílio eu conheci em 2018, como ele falou, na licença B. Tive a grata oportunidade de conhecê-lo lá naquela turma que foi muito boa. A gente mantém o contato até hoje. E esse ano a gente se reencontrou na licença A e tive o prazer de conhecer a Bia. Felizmente era a única mulher na turma, mas representou bem e mostrou a sua qualidade lá. E a gente vem mantendo esse contato. Já é a segunda live que a gente faz aqui pelo Futebol Interativo. Até o Ayrton lembrou que foi o recorde de perguntas, foi na live que a Bia participou junto com a Rani e com a Taysan, duas grandes profissionais também. Enfim, e hoje é mais uma vez uma live sobre um tema único, com dois profissionais, uma mulher e um homem, para mostrar e ficar bem claro que o futebol, na verdade, não é do homem, enfim, o futebol, na verdade, é de quem quer se preparar, quem está lá para se dedicar e busca capacitação e se dedicar, né? Então, Marcos, as outras lives foram de muito sucesso, com a Michelle e o Celso sobre análise de desempenho, enfim, sobre treinamento de goleiro com a Paty e com o Jouber, que está na China, enfim, então, bem interessante. Preparação física foi com a Suelen do Internacional e o Diego, que está no Catar, e hoje com o Basílio e a Bia. Fala, Basílio. Pode falar. Só fazer um comentário antes de entrar no assunto auxiliar técnico. A gente fez a licença B com 50 alunos, acho, quase, né? Isso aí. Temos agora quase 100, que foi a licença A. E a Bia, nessas duas turmas, foi a única mulher. E, assim, muito competente, por sinal. Inclusive, nas suas falas, nas suas colocações. E isso aí tem que servir como estímulo para que outras mulheres, que gostam de futebol, e que, às vezes, têm receio de entrar, porque acham que é um mundo muito fechado e tal, que está mudando, a coisa está mudando e hoje em dia tem essa possibilidade e os cursos da licença é uma baita oportunidade para começar, de repente, a trilhar o caminho. Isso aí que você falou, a Michelle colocou que ela foi a única também, a Taysan não fez também foi a única, enfim. A Bia queria falar alguma coisa, Bia, para complementar antes de entrar no tema principal? E agradecer, obviamente, pela colocação de vocês e dizer que o suporte, né, de todos esses profissionais quando a gente está na sala de aula, ele é muito importante, né? Não só por ser uma mulher, mas por todos os profissionais que estão ali, porque a gente está construindo coisas novas. E, Basílio, você falou uma coisa muito legal, né? Que eu era a única mulher mesmo, e quando eu vejo essas fotos, primeiro, obviamente, eu me sinto muito orgulhosa, mas de reforçar isso que vocês falaram, né? Da gente incentivar outras mulheres também a tentar e a estar, porque os espaços eles estão acontecendo e a gente precisa ocupar. Então, fazer parte disso tudo e, óbvio, gostaria de agradecer a colocação de vocês. E isso que você falou, viu, Marcos, só para muito, não pode deixar passar, existe uma palavrinha chamada representatividade. Você, sim, hoje, está na seleção brasileira, você representa hoje muitas mulheres, que pode olhar para você e falar, nossa, que legal. Assim como eu tive já na minha carreira, lá atrás, no começo, um diretor que chegou para mim e falou assim, nossa, técnico negro não serve. Né? Então, a questão de hoje eu estar trabalhando no futebol profissional é uma representatividade para muitos meninos negros, por exemplo, que sonham com isso, e que a gente sabe que o negro, numa posição de comando, que no caso é a direção de futebol, treinador e tal,
eu faço parte de um clube hoje que tem o único presidente negro do Brasil, que é o Tchãozinho, que ele é o único presidente negro do Brasil, hoje os clubes Série A, Série B, né? Então, isso é uma posição dominante, o negro não está. Então, a gente tem que representar dessa forma. É, e hoje nem temos essa oportunidade de estar aí também validando essa representatividade que é fundamental, que a gente acha que é bobeira, mas que só quem sofre o preconceito sabe que não é bobeira e que, de fato, não é brincadeira, né? Mas, Basílio, vamos começar aí com o tema principal. Vamos falar um pouquinho das tarefas, das ações do auxiliar, para quem está nos assistindo, para quem vai assistir depois. E aí você pode passar um pouquinho da sua experiência e ir colocando aí o que um auxiliar tem como tarefa e função na comissão técnica. Marcos, todo mundo que está aí, a Bia também pode depois contribuir. Eu acabei ficando numa posição um pouco privilegiada, vamos dizer assim, porque eu era treinador, eu estava no cargo de treinador por 2 anos, antes de assumir agora como auxiliar da ponte. Então, quando você tem esse lado de treinador, você acaba sentindo mais na pele quais são as necessidades que você precisa do seu auxiliar. Então, isso aí tem me ajudado bastante no trabalho com o João. Isso me ajudou bastante a poder... eu lembro das minhas necessidades, aquilo que eu sentia falta, né, aquilo que eu sentia que precisava, e tento supri-las de alguma forma, né? Para começar, vamos falar primeiro no campo, né, no campo, no dia a dia de treino. A função do auxiliar, antes de mais nada, é ajudar na confecção dos treinos, né, na confecção, antes de tudo isso, do seu modelo de jogo, estar junto com o treinador nessa discussão, porque às vezes é muito difícil você conseguir gerar algo sem ter uma discussão. E acho que o auxiliar faz essa função, sabe, de você discutir, de você debater, trocar ideia, e aí você faz com que a coisa antes. Você toma a decisão sozinho, às vezes isso aí fica cheio de falhas, cheio de lacunas, né? Eu senti a falta disso, dessa parede. Então, a gente tenta sempre fazer as coisas em conjunto. Então, tanto na elaboração do modelo de jogo, que a gente acabou de elaborar um Ponte Preta agora, que a gente vai tentar, quando voltar a pandemia, tentar colocar em prática, né? Colocar em prática nos treinamentos. Através disso aí, elaborar os treinamentos do dia a dia, que quando eu falo isso aí, trabalhar o meio, qual é a estratégia que você vai usar de treino para o mês, para a quinzena, para a semana, para a competição. Então, você tem toda essa estratégia já montada, isso aí você faz no dia a dia, e até a mão na massa mesmo, de você ir lá e arrumar o campinho lá no campo, de você medir lá com as caras. Então, o auxiliar técnico tem essa função, de quando o treinador entrar no campo, tem que estar tudo pronto, né? Ele não, claro que o João vai lá e às vezes faz alguma coisa, ou o treinador gosta, a Pia, de repente, gosta de fazer, é deles isso aí, só que ele não precisa fazer, né? Quando ele chegar, tem que estar tudo pronto, já tem que estar lá toda a estrutura do treino, toda a logística pronta, os timinhos que vai ser montado, isso aí tudo é função do auxiliar, né? Isso dentro do campo. Ajudar a aplicar o treinamento junto com o treinador, e quando se for o caso, estar monitorando, quer dizer, o treinador que vai tomar frente do treinamento, e aí você vai estar monitorando e auxiliando nos ajustes, nas correções, em outras situações. E uma função muito importante, que é a questão do aquecimento, que eu trabalho junto com o preparador físico nosso, que é o Juvenils, que é um profissional muito competente, bicampeão brasileiro, bem vice aí com o Curitiba, né? Está lá com a gente, muito bom profissional. Então, eu trabalho com ele essa questão do aquecimento, onde no aquecimento eu já trabalho aspectos táticos, que eu vou trabalhar no dia, então a gente trabalha junto, e trabalho também, quando é o caso, na questão do complemento, o complemento técnico no final do treino. Tirando isso, a questão do campo, para ser mais rápido, tem a questão de você trabalhar com um analista de desempenho, onde você tem que pegar o treino que foi filmado, analisar adversários, montar estratégias com relação a esse adversário, analisar os seus jogos. Então, assim, é um trabalho bem complicado, e no caso nosso da Ponte Preta, que eu estou como único auxiliar, acaba sendo bem pesado. Então, você fica bem, bem ocupado, vamos dizer assim, né? É mais ou menos isso para tentar serrar, mas quem pretende entrar nessa área tem que saber que precisa realmente se qualificar. A Bia tem a missão até mais difícil, porque a seleção você não tem tempo para treinar, né, Bia? Eu queria passar para a Bia. E aí, Bia, passa um pouquinho dessas tarefas, né, na seleção, que mas ele até adiantou um pouco a questão do tempo menor, mas também essa responsabilidade de se auxiliar, de somente se auxiliar não só da seleção, como da Pia também, né?
Mas eu assim, o Basílio, ele já colocou quase tudo. Eu gostaria de só complementar algumas coisinhas só, Basílio. Mas porque assim, os momentos são um pouco diferentes, né? A gente tem as avaliações antes das convocações, então a gente precisa ter o contato com os clubes, essa aproximação com a comissão técnica e com as atletas também. Mas isso, obviamente, você tem também entre os clubes, né? As avaliações dos jogos, né? Quando a gente precisa entender o que a gente vai enfrentar, o que a gente está também fazendo as nossas próprias avaliações dos trabalhos, dos jogos, do que está sendo realizado. Bom, o Basílio já falou de dentro de campo, né? Desenvolvimento das atividades, do planejamento, da construção dos valores que a gente vai passar, né? Em todas as convocações, nos períodos que a gente vai estar junto. Durante as partidas e durante os treinamentos, essa conversa constante, né, e essa troca de percepção do que está acontecendo, e depois, né, uma avaliação do que foi feito, do que estava acontecendo, muito próximo do auxiliar, do o Pombo, esqueci Do o analista de desempenho. analista de desempenho. E então todas essas etapas, né, a gente precisa estar muito na mesma página. Pia fala muito sobre isso, da gente estar na mesma página. E estar na mesma página não nos permite também olhar para coisas diferentes, porque a gente precisa olhar para pontos de vista diferentes. Sim. Então isso traz discussão, como você falou, Basílio, e isso traz a construção. Então, só complementando, Pombo, analista de desempenho. É, mas Bia, passa um pouquinho essa experiência. Você colocou a convocação, depois eu vou passar para o Basílio, porque na seleção a questão é a convocação, né? Vocês têm que estar observando os jogos e tudo mais para convocar. Acredito que o Basílio vai ter mais ou menos isso, mas a questão das contratações, busca por reforços, se aquele atleta que está para ser contratado, se ele vale a pena mesmo ou não, porque tem todo, talvez né, no clube dele vai ter todo um grupo que tente buscar e, claro, passa pela comissão técnica para ver se vão querer mesmo aquele atleta. Mas como é na seleção essa função sua de estar contribuindo para estar observando quais atletas poderiam ser convocados? E, de novo, essa tarefa, claro, deve ser maravilhosa, um ganho muito grande, né, de estar ao lado da Pia, né, trabalhando junto com a Pia e os outros profissionais qualificadíssimos, mas a Pia, que é um nome vencedor a nível internacional, e com esse peso, né, essa responsabilidade de estar auxiliando a Pia. Além da Pia, a gente tem a Lili. A Lili também é sueca, trabalhou como coordenadora de todas as categorias de base da Suécia. Então, você imagina o entendimento e a compreensão de futebol que essa profissional tem, né? Então, a gente tem esse grande privilégio aí. A gente tenta fazer o monitoramento, então, acompanhar. Não só pelas ferramentas que a gente tem, né, de poder assistir os jogos, mas também ter a oportunidade de ir até os clubes acompanhar a rotina de treinamento. Então, isso é uma coisa que a gente procura fazer, porque é fundamental. Assistir o jogo é muito, muito bom, mas quando você tem a rotina desses atletas também, isso acrescenta muito. Então, a gente tem essas rotinas de estudo, de acompanhamento, de poder ter a interação, né, com não só com a nossa comissão, mas com a dos treinadores dos clubes. E isso é uma coisa que a gente tem evoluído e tentado fazer cada vez melhor. E você, Basílio, essa questão aí da importância, né, dessa construção junto com a comissão, de saber quem contratar, né? Enfim, cada vez mais a gente tem que acertar nessa contratação, que a contratação, se for feita errada, ela é um gasto, porque o contrato é feito de 1, 2, 3 anos, então isso acaba sendo um peso para o clube. A gente vê aí clubes, grandes clubes, com um elenco gigante, que é o Palmeiras, emprestando jogadores que talvez seriam titulares em muitos. É porque não tem espaço, foi contratando, tinha muito naquela posição. E como que é esse papel aí do auxiliar a contribuir, a diminuir esses possíveis equívocos, que a gente sabe que não é uma matemática exata o futebol. Mas como que você pode contribuir, como que você contribui no dia a dia a contratação dos jogadores? Falando de um contexto mais geral, o auxiliar técnico ele tem a função, junto com que ninguém faz nada sozinho, né?
junto com toda a equipe de trabalho do clube, depende do clube. Tem clube que você é só você e o treinador, mais ninguém para ver isso, né? E tem clube que não, tem clube que não. O caso da Ponte, a gente tem lá o executivo de futebol, que é o Gustavo Bueno, a gente tem o coordenador técnico, que é o coordenador de futebol, que é o Paulinho Moreno, a gente tem o nosso analista de mercado, que é o Esquerda, então a gente tem o nosso analista de desempenho, que é o Caio. Então toda essa equipe, ela está responsável por quê? Por trazer nomes, e a gente avalia em conjunto, né, tira informações para poder ter a contratação. Então ninguém acerta sozinho, ninguém erra sozinho, pelo menos no caso de um clube de porte médio, como é o caso da Ponte Preta. Isso falando de uma forma geral. É muito importante não errar, né, porque é complicado. Mas para contratar existem alguns fatores muito importantes. Por exemplo, vou pegar o contexto da Ponte, né, que a gente chegou agora em final de fevereiro, e a Ponte montou o time junto com um profissional que tem história aqui na Ponte, que é o Gilson Kleiner, né, que fez a pré-temporada e tudo mais, e montou um elenco onde todo mundo que, quando foi chegar, eu sou aqui de Campinas, então a gente está acompanhando, a gente sabe, todo mundo quando foi anunciar as contratações eram atletas que ninguém desqualificou, né, imprensa, torcida, nossa, que legal. Aí você vai ver os números dos atletas que trouxeram, atletas que jogaram a Série B ano passado, que tem bons números, né? Então você, são coisas que você olha e fala, nossa, ele tem bons números, ele teve bastante jogos, ele teve bastante vitórias. Então vamos trazer, que é o nosso beabá do curso que a gente aprende, né? Poder mexer com isso aí. E de repente tem um outro contexto, o atleta ele chega aqui na Ponte Preta, que a torcida é uma torcida exigente, é uma torcida que é diferente de jogar na Ponte Preta e jogar num clube de médio porte ou porte pequeno no Brasil, é diferente. A pressão é muito grande e às vezes a atleta sente, né? Quando a gente fala sente o alambrado. E foi quando essa Ponte, a gente pegou, tá na nossa ação no Paulista, na Copa Brasil a gente tá relativamente bem, mas no Campeonato Paulista agora a gente tá na zona de rebaixamento, tentando voltar ao Campeonato agora para poder sair da zona de rebaixamento. Por quê? Não é para estar assim, você olha o elenco da Ponte, não era para estar desse jeito, era para estar melhor. Então, às vezes, não é uma ciência exata, então existem outras coisas a ser avaliadas, como, por exemplo, essa questão do perfil emocional do atleta. E como vai avaliar isso, né? Isso é uma questão, assim, é a pergunta de US$1 milhão, né? Que você, às vezes, você tem que pegar um jogador que, de repente, não é tão caro, né? Que o clube não pode pagar um jogador mais caro e tem que trazer para cá, mas tem que também ter a certeza de que ele não vai sentir, né? É momento. E futebol é confiança. Às vezes, começa a coisa não dá muito certo, aquele atleta que não tem um perfil psicológico muito bom, ele começa a ceder a isso e aí o rendimento dele vai lá para baixo. E se começa a ganhar, já é o contrário, né? Tá ganhando, tá tudo bem, o que acontece? Ele cresce. E aí é uma situação que a gente tem que lidar. Mas, então, nesse contexto mais geral e mais específico, é dessa forma que eu enxergo essa sua questão. Bia, passa um pouquinho pra gente, na sua visão, a importância de ter um auxiliar técnico, né? Especificamente auxiliar técnico. A gente sabe que clubes, nem todos os clubes têm auxiliar técnico. Enfim, às vezes é só o treinador e quando é mais do que o treinador, é o outro que faz tudo, né? Enfim. Ainda mais no feminino, a gente sabe que também que a estrutura ainda está longe do ideal. Muitas vezes auxiliar, né, analista, preparador físico, enfim. Mas qual é a importância de ter um auxiliar técnico nessa função específica? Poxa, como o nome mesmo diz, é alguém que vai dar o suporte para você, né? Para o treinador. É a pessoa de confiança que vai te questionar, que vai acrescentar, que vai poder fazer você refletir, né? Então, essa construção não só com o auxiliar, mas com todos os outros auxiliares, né? Porque a gente fala auxiliar técnico, mas todos os outros são os auxiliares, são todos auxiliares. Então, essa construção em conjunto, ela é riquíssima. E são essas pessoas que vão dar, sim, né? O amparo e o suporte para que o treinador tenha confiança, que ele possa tomar suas decisões com tranquilidade e buscando o objetivo que, né, depende aí do que você está procurando no momento, se é curto, médio, longo prazo, mas buscando encaixar o time para os resultados. Basílio, a gente até bateu um papo lá na licença, né, colocou um pouquinho nas lives, tem feito isso, a questão que o analista de desempenho é um auxiliar mais específico, assim como o fisiologista é um preparador físico mais específico. É a especificidade daquela função. Mas além de você colocar a importância do auxiliar técnico, coloca pra gente, na sua visão, se o crescimento da importância, né, o crescimento dos clubes perceberem a necessidade de ter um analista de desempenho, um fisiologista e um preparador físico ali, se isso diminui
um pouco o protagonismo, né, a importância do auxiliar técnico. Lembrando, a Bia até reforçou isso, o preparador físico hoje não é aquele cara que só bota o time para correr. Ele é o cara que tem que entender, é um profissional que tem que entender o modelo de jogo, tem que entender a parte do sistema de jogo, porque senão ele vai fazer nada do que o treinador quer. O analista de desempenho, ele tem que saber o que ele tem que observar, porque se ele for ver tudo, é muita informação no jogo, né? Enfim, então são milhões de informações, o Celso colocou isso, a Michelle, ou seja, se você for ver, tu pode perder um ano com 2, 3 jogos, mas o que você quer ver daquele jogo, né, do adversário, do teu time, fisiologista a mesma coisa, a questão do controle de carga, ou seja, todos hoje na comissão técnica ganharam papel também de auxiliar técnico, né, na questão de ter que entender o jogo. Isso diminui a importância do auxiliar técnico especificamente, na sua visão? Eu acho que aumenta. Eu acho que aumenta por quê? Numa visão sistêmica, que a gente tá discutindo isso no curso, né? Onde todo mundo, onde tem várias funções hoje que estão tentando elevar a performance da equipe. Então, antes, cara, tudo na cabeça de uma pessoa só, se a pessoa decidir. E agora não, agora você tem informações baseadas na ciência e baseadas em outras situações que vão chegando ao treinador de diversas formas, né? Só que, como eu disse para você, eu também já fui treinador. E o treinador, ele tem trilhões de coisas para pensar. A pressão é muito grande. Além da questão do resultado, do time vencer, do time de pensar, ele tem que lidar com a diretoria, né? Tem que lidar com questões políticas, a verdade é essa, em qualquer clube, em qualquer seleção. Tem que lidar com torcida, né? Tem que lidar com imprensa. E às vezes também ele tem que tirar o tempo para ele esfriar a cabeça e não pensar. Então, assim, quando a informação chega para ele, do analista de desempenho, da fisiologia, acho que na ponte está funcionando bem. Acho que a função do auxiliar técnico, ou como diz na Europa, o treinador adjunto, que eu acho que é até uma nomenclatura hoje mais, que seria mais próxima, né, do que da função que é mesmo, ele filtra. Então eu chego lá para o analista, para o pessoal da fisiologia, eu participo. A gente está tendo um treino online agora, da parte da manhã, e eu faço questão de participar da reunião da preparação física à tarde. Que é uma reunião que eu não precisaria participar. Mas participaram aqui, eles estão lá trocando relatório, falando como é que foi o índice de dor, o índice de fadiga de cada um e tal, e eu estou só ali ouvindo, estou vendo as informações para quê? Para poder estar entendendo tudo, depois eles vão entregar o relatório para a gente. Mas só para entender tudo o que está acontecendo, já me ajuda depois, quando eu for passar para o treinador, eu passar para ele já, da forma como ele, que eu sei que ele vai utilizar, uma maneira mais filtrada, né? Isso é tanto na análise de desempenho, quanto na fisiologia, ou para qualquer outra área. Então, eu acho que nesse caso, Marcos, vamos colocar outro ponto, né? A gente vai até no curso, que no futebol, o grande problema do futebol se chama vaidade. Uhum. Né? Então, assim, quando você consegue um grupo de profissionais que realmente são profissionais e que deixam a vaidade em segundo plano, que todo mundo corre junto, como eu disse, ninguém faz nada sozinho, a coisa tende a funcionar muito bem. Porque o auxiliar, ele tem a função, como a Bia deve fazer com a Pia, junto com a... Qual é o nome da outra auxiliar? Agora esqueci. Lili. Junto com a Lili, você deve levar tudo já mais ou menos mastigado para a Pia, assim, sabe? Então, isso facilita muito para o treinador. Acho que essa é a função. Então, acaba sendo... A importância, nesse caso, do auxiliar, acaba sendo maior. Por isso que ele tem que ser competente. Porque se for auxiliar amigo, só amigo, e não for competente... E se o analista de desempenho, por exemplo, sabe mais do que o auxiliar, aí gera problema. Mas, Ilho, você sabe uma coisa que é bem interessante, e a Lili e a Pia falam muito, é que a gente precisa de pessoas do nosso lado que tirem o nosso melhor, né? Seja dentro, né, da comissão, ou seja, nós com as atletas, atletas com a gente. Então, assim, pensando nessa visão que você falou mesmo de sistema, que a gente possa encontrar pessoas que tirem o nosso melhor. Né, e nem sempre tirar o nosso melhor é só com elogios, pelo contrário, são aquelas pessoas que vão te apontando, né, coisas diferentes, e o Pombo é um cara que eu estou muito com ele o tempo inteiro, né, a gente procura estudar, ele é um grande professor, e uma pessoa que eu tenho como uma referência muito importante, ele me questiona muito, o Bi, ó, tenta olhar dessa maneira, o Bi, você está olhando isso aqui, mas tenta ampliar isso que você está olhando. Assim como a gente tem essa liberdade de fazer a troca, né? Falo, Pombo, a gente está fazendo assim, será que a gente pode fazer dessa maneira? E a gente conversa com a Lili e com a Pia,
por essa boa relação de todas da comissão, assim como os meninos também da fisiologia, da preparação física, o Fábio, preparador físico. Então, essa coisa de estimular e tirar o melhor um dos outros, né? Isso é fundamental no crescimento do trabalho. Inclusive, o Fábio feliz em saber com a gente também. Fabinho. Isso aí. E foi citado, inclusive, terça-feira pela Suelen como referência de preparação física da Suelen Internacional. É fantástico. E eu poucas vezes eu tive auxiliar. Na verdade, eu nunca fui auxiliar, sempre quis ter sido, no caso, no futebol, né, no futsal, eu fui. Quando duas vezes eu seria auxiliar, pelo motivo, que vai até ser meu próximo tema, por motivos alheios, eu assumi. Então, no Rio de Janeiro, quando eu falei, agora eu vou aprender um pouco vivendo, auxiliando ali, ajudando. Enfim, o treinador recebeu uma proposta e saiu, né? Foi para os Emirados. Aí falou, ó, e aí? Quer assumir? O clube perguntou para mim. Eu falei, pô, assumir porque é aquela coisa, né? Se você deixa passar a oportunidade, talvez na próxima não vai ter. Não estou preparado ainda. Aí, pô, se tu não está preparado agora, sempre vão ficar na dúvida se você vai estar preparado. Eu assumi. E na Portuguesa também, quando eu subi para ser auxiliado sub-17, eu acabei assumindo sub-16 porque o elenco cresceu e o elenco era muito bom no sub-16. Então eu tive a responsabilidade de trabalhar em competições com eles 3 dias na semana. Então eu só ficava com o treinador uma vez na semana, a dois. Então assim, acabei sendo o treinador de novo. Então é uma pena. E a mesma coisa, nunca tive auxiliar direito, só tive auxiliar em 2 oportunidades. E isso ajuda muito, né, no Fênix ano passado. Um auxiliar que estava trabalhando com a categoria de cima, me auxiliava na outra categoria, ele teve visões no jogo que eu não estava tendo, porque, como você falou, Basílio, são muitas coisas, muitas informações, e me auxiliou naquele momento, sabendo a forma que meu time jogava, e ó, vamos fazer isso, que eu acho que isso vai dar certo. E já tive uma ajuda, entre aspas, que não me ajudou, que é um amigo que sabe bastante, eu chamei para acompanhar a final, nosso time estava ganhando de 3-0 no futsal isso, ele, pô, muda a marcação, marca a pressão, que aí você mata logo o jogo no segundo tempo. E eu, pô, na hora, envolvido com o jogo, fui marcar pressão. Aí eu aprendi que nunca faça algo que você não treinou antes, né? Por mais que você esteja ganhando. A gente tomou a virada e perdemos aquela final. E não foi erro dele. Ele estava falando algo que ele pensou no jogo. Mas se ele conhecesse a nossa equipe, ele sabia que a nossa equipe nunca tinha marcado pressão, porque é uma equipe que vinha crescendo no campeonato. E chegou à final crescendo, marcando de outra forma. Marcando meia pressão, marcando até meia quadra. Pela característica e pelo crescimento da equipe mesmo naquele momento. Enfim, então o auxiliar técnico é fundamental mesmo no dia a dia, e eu acho que o Basílio resumiu isso. Quando você tem outras funções que ganham importância, o auxiliar ganha mais importância ainda, porque ele acaba se tornando responsável por organizar todas essas informações e passar para o treinador, para que o treinador também não fique também maluco com tantas informações e não consiga pegar isso. Então acho que acaba aumentando a responsabilidade e a importância dele, né? Enfim, mas aí eu vou passar para a próxima aí, para o Basílio começar. Basílio, você que foi treinador, agora é auxiliar, a gente tem o costume de ver duas formas de auxiliar, né? Um é o auxiliar que é permanente, por exemplo, aquele auxiliar que acompanha o treinador para onde ele vai. O Kleber do Flamengo, meu amigo, né, do Flamengo, do Vasco, enfim, acompanha muito o Zé Ricardo, ele era treinador. Ele começou a acompanhar muito o Zé Ricardo nos últimos trabalhos. Enfim, é só um exemplo de auxiliar permanente para as pessoas que estão assistindo. E tem o auxiliar interino, né? Que é o treinador interino. Cai o treinador, ele assume. E aí, como que é auxiliar? Ele, na verdade, ele é mais uma função que acompanha o treinador, ou ele é visto pelo clube mais aquela função que apaga o incêndio em momentos difíceis? Nessa situação, Marcos, acho que tem o auxiliar do treinador, né? E o auxiliar permanente do clube. Essa situação que você colocou, o auxiliar permanente do clube, que ele na ponte hoje não tem. Quando a gente chegou, o auxiliar permanente saiu. Então, hoje só tem o auxiliar do treinador, que seria, no caso, eu. Né? E o auxiliar permanente é o treinador que ele é funcionário do clube. E é uma situação assim, que é bem delicada, né? Vamos pensar, falando. Porque você vai ter que... Quem está nesse cargo, ele vai ter que se adaptar ao trabalho de quem está chegando. Né? Por isso que seria importante que o clube, quando fosse contratar, ele soubesse quem está contratando, ele soubesse qual é a metodologia de trabalho, se adapta ao clube, e aí trouxesse, né, nesse perfil, e que o auxiliar permanente participasse dessa discussão.
Mas não é isso que acontece no Brasil, na maioria das vezes, né? Se traz o treinador pelo nome, ou pela oportunidade, ou, sei lá, por outras coisas. É, e aí acontece, o auxiliar permanente ele tem que se adaptar ao trabalho do treinador. Ele não pode colocar o trabalho dele. Ele pode até tentar sugerir, contribuir alguma coisa, só que ele tem que se adaptar a isso. Já o auxiliar do treinador, ele sabe, conhece, como a Bia falou, o modelo de jogo da equipe, a forma como o treinador gosta de trabalhar e gosta de montar suas equipes, e fica mais fácil para ele dialogar com o treinador, né? É, então eu vejo essas duas situações. Aí, por exemplo, eu sou contra o treinador o auxiliar permanente? Não, não sou contra. Eu acho que um clube é estruturado e que saiba o que está querendo. Não adianta o treinador, o que eu quero dizer com isso? O clube contrata agora um treinador que ele é ofensivo, que marca alto, que tem posse de bola, que tenta jogar, aí manda embora, e aí contrata outro que é totalmente reativo. Mas os atletas que foram contratados pelo outro treinador são atletas com características quê? Ofensivas. Então como que vai adaptar a reativa? Entendeu? Assim, se a diretoria não pensa essas coisas, você Sim. acaba tendo um problema. Então, num contexto onde se pensa isso, o auxiliar permanente ele é muito importante. Né? É, porque ele vai ter que correr junto, vai ter que correr essa folha, vai ter que somar essa folha, como diz a Bia, né? De todo mundo correr junto. Né? Então, eu vejo dessa forma. Também eu vejo, que nem você falou o caso do auxiliar do Zé Ricardo, que existem profissionais que eles sabem que eles têm o perfil de ser auxiliar. Né? Eles são ótimos profissionais, só que ele sabe que ele não tem o perfil de ser um treinador de nível de Série A e Série B, por exemplo. Né? Ele reconhece isso. E ele reconhecendo isso, ele faz o quê? Não, eu prefiro ficar com o Zé Ricardo, que é um baita profissional, e a gente vai correr junto, e a gente vai alcançar sucesso profissional junto. Não tem a vaidade de querer ser treinador no lugar do Zé Ricardo ou sair para ser um clube da Série A e tal. Existem muitos profissionais hoje que são auxiliares técnicos que pensam dessa forma, né? Eu não posso citar nomes, porque eu nunca conversei com isso, mas eu tenho certeza que tem várias, inclusive que fizeram curso com a gente agora, licenciar, auxiliares de treinadores renomados que estavam lá, que eles nem pensam em ser treinador, né? Vai correr junto com o profissional até a hora que o profissional falar, parei. Aí você decide se eu paro junto ou se eu continuo. Sim. Não sei se eu respondi, se eu fui claro. Respondeu. Bia, puder complementar o que ele falou, colocando um pouco sua visão da importância, na sua visão, né? Se é importante o clube ter um auxiliar permanente do clube. É, eu, assim, passei numa situação muito parecida com isso, porque quando a Pia chegou, eu e alguns membros da comissão, a gente permaneceu, né? Então, a gente tinha toda a experiência, a bagagem, né? Quando o professor Vadão, o Vaguinho e o Fabrício estavam, e a gente tentou passar tudo que a gente pôde, né, para a Pia e para a Lili quando elas chegaram. Então, qual era a nossa função? Nossa função era disponibilizar e apresentar tudo o que a gente tinha, de informação, de conhecimento, de experiência do meio, né, porque elas chegaram. Então, a gente precisava contextualizar tudo aquilo que estava acontecendo. Então, assim, se a instituição, se o clube entender e os auxiliares entenderem o seu papel, eu acho que eles podem contribuir, igual o Basílio falou, imensamente para a chegada do treinador, porque eles vão ser essas pessoas que vão, né, dar todo o suporte, né, para que eles percebam e entendam o contexto que eles estão chegando. Legal. Ó, pessoal, podem continuar fazendo perguntas, que a gente vai começar a passar para eles as perguntas. Já tem algumas aqui. E eu vou começar pelo do Diego. Ele perguntou aqui, ó. Como vocês acreditam que o auxiliar deve agir para que o treinador não tenha medo e possa confiar 100% na sua comissão sem um fantasma de perder o cargo para o auxiliar? Mais ou menos o que eu estava colocando agora. Só vai dar um pouquinho mais de apimentada e um pouquinho mais afunda aí a pergunta do Diego. Então, como vocês acreditam que o auxiliar pode agir para que o treinador não tenha medo e possa confiar 100% na sua comissão, né? Que não tenha aquele fantasma de perder o cargo para o auxiliar. E aí, Basílio? Não,
Não, isso aí é tranquilo para mim, porque eu vivi essa experiência, né? Vivi dos dois lados. Eu creio que quando você é auxiliar de um treinador, é uma questão pessoal minha, eu acho que você está fechado com o cara, entendeu? Você está fechado com o profissional. E aí você corre junto, você erra junto, você acerta junto e você cai junto e é campeão junto. É tudo junto. Eu tive a experiência como treinador para o FIBA Mato Grosso Sul, onde depois de 40 dias de trabalho, que não tinha auxiliar, eu consegui levar um auxiliar meu, daqui de São Paulo, para lá. Picotou, Foi Basílio. vice-campeão. Só que aí... Agora voltou. Aí, voltando. Tá. Eu fui para Mato, eu vou ver até onde. Eu levei o auxiliar Mato Grosso Sul, fui Isso. vice-campeão e tal. Depois de 40 dias que eu estava lá sozinho. E depois... A gente foi para outros clubes e tal, e aí no ano seguinte, 2018, eu não voltei para lá. Todo mundo esperava que eu voltasse para continuar para fazer a campanha da Copa do Brasil e tal, né? Que era esperado por todo mundo, pelos atletas, né? E não aconteceu o convite. Foi outro profissional que foi para lá. E por quê? Por motivos políticos. Eu não vou entrar aqui em detalhes, mas foi um motivo assim: existiam algumas coisas erradas que eu bati de frente durante o campeonato, que eu não permiti que acontecessem essas coisas erradas, e todo mundo sabia, mas o auxiliar sabia e tal. E por que teve essas coisas erradas? Um profissional que ficou, um diretor que ficou, que ele era contratado e ficou, ele não quis a minha continuidade lá, porque ele permaneceu, né? Sabendo dessa história, o auxiliar nunca poderia aceitar, e ele aceitou o cargo de voltar para lá. Entendeu? Nós dois estávamos parados, ele foi contratado e eu não. Tudo bem, só que eu não faria isso. Da mesma forma como eu cheguei na Ponte Preta agora, a primeira coisa que eu falei, e falei agora na rádio, na entrevista, é que se acontecer do João Brigatti, por exemplo, sair e a Ponte falar assim: nossa, Basílio, você começou aqui, então a gente quer que você continue, eu vou agradecer muito. Ficou de novo, Basílio. A porta Travou aí de novo um pouquinho. oportunidade junto com o João Brigatti. Por que que tá vendo você? Você Melhorou? melhorou agora. Você falou que se você recebesse o convite da Ponte Preta, Não, na eventual saída do João, você sim, responderia como? eu responderia que eu saio junto com o João, entendeu? Eu agradeceria, deixaria a porta aberta, porque eu gosto do clube, eu cresci lá, sou aqui de Campinas, só que eu aceitarei em outro momento, não nesse momento agora que eu vim para cá com ele, entendeu? É uma questão ética, né? Então eu acho que o treinador, ele tem que ter a certeza do auxiliar dele direto, de que ele tem essa relação de confiança, a não ser que a gente combine, eu tô levando a Bia como auxiliar minha, fala: Bia, eu tô indo para lá, só que olha, se surgiu alguma coisa para você e tal, fique tranquila, a gente, entendeu? Já tá combinado antes, aí beleza. Mas se não for o caso, não, é uma questão, uma relação de confiança. Sim, claro, até porque para. Eu tenho confiança, isso aí é uma Sim. questão ética, todo mundo. Travou de novo. Você tá me ouvindo? Não Tô sei o que ouvindo, tá tô ouvindo. acontecendo aqui, não. É internet, acontece. Isso aí é isso. É muita gente usando. Pode falar. É muita gente usando e Pode ser. é isso. Tá. Essa live nossa tá acontecendo com uma porrada de live aí, de música, de esporte, de bate-papo, de nada por nada, enfim, tem o que mais acontece Eu tô agora. ouvindo vocês bem, sem picotar. Não, mas agora não tá perguntando mais, não. É só em vez em quando acontece isso. Mas, ô, Basílio, isso é fundamental que você colocou. É óbvio que tem a diferença, né? O treinador recebe um convite só para ele. Fala, pô, Basílio, assume aí, porque, pô, se a Ponte Preta quiser você, assume, aceita, porque é só lá onde eu vou. Só tem vaga para mim, só foi um convite específico para mim. É um clube que já tem comissão técnica. É uma boa para mim profissionalmente. A Ponte Preta, pô, Basílio, fica aqui por enquanto. Aí é outra coisa, né? Então é o que você colocou. Essa relação aberta e transparente que eu acho que pode contribuir para essa confiança do treinador. Mas, Bia, fala aí um pouquinho da sua visão. Como que você, como auxiliar, pode contribuir para que a comissão técnica tenha essa tranquilidade que não vai ter esse problema de fantasma de assumir o lugar do treinador? É relação de confiança, né? Ele saber que a gente está assim na mesma página, que é isso que é o nosso trabalho, é algo em conjunto, a gente precisa fazer dar certo e que um depende do outro, né? Então é só reforçar o que o Basílio falou, é relação de confiança, é entender os objetivos e tentar caminhar junto, óbvio.
Bia, o João Luiz colocou a importância da capacitação para que possa vencer, né, esses preconceitos que o Basílio colocou lá no início, né, a questão de não ter negro, ter poucas mulheres, enfim. E aí, na sua visão, qual a importância das licenças para que possa contribuir para esse combate ao racismo e que possa, de fato, dar essa representatividade, seja para as mulheres, seja para os negros, no futebol? Eu acho que a capacitação ela é fundamental e eu gostaria de complementar com pessoas e com oportunidades, né? Então, a gente vai precisar, e a gente precisa, né, não só em determinados grupos, não, a gente precisa como profissionais que a gente construa essas oportunidades também, né? Então, quando a gente fala de criação de espaço, eles não são só espaços físicos, eles são de oportunidade. Né, de oportunizar pessoas. E a gente precisa, nessa caminhada, de pessoas que acreditem em outras pessoas. Então, uma coisa vai complementar a outra. Sim, tem a capacitação e sim, tem esse suporte, né, dos outros profissionais para que as coisas aconteçam. Então, a minha responsabilidade hoje, não só como mulher, é que eu possa abrir outros espaços para que outras mulheres também possam ocupar esses espaços. A fala parece repetitiva, mas ela é assim que ela funciona. Você precisa abrir portas para que outras pessoas ocupem. Então, uma coisa vai complementando a outra. E aí, Basílio? A importância da licença A, B, enfim, da CBF, que contribui nessa capacitação e de fato, contribui para que o Basílio vença aquele preconceito que o negro no futebol, como assim? Pô, né, um treinador de um time grande, enfim, auxiliar da Ponte Preta, que, pô, a Ponte Preta tem uma história, pô, linda, né, no Campeonato Brasileiro, a nível nacional. Eu acho que a qualificação ela é fundamental para todo profissional, né? Mas a qualificação para as minorias, no caso, vamos falar aqui das mulheres e dos negros, no caso, a gente tem que estar muito preparado, cara. Não adianta você abrir lei falando assim, ah, é obrigatório, o que está acontecendo agora, né, Bia, de que é obrigatório Tá travando, que Basílio. toda comissão técnica do feminino tenha. É obrigatório que toda comissão técnica do futebol feminino tem uma mulher. A lei é interessante, só que não adianta você colocar lá apenas por colocar. Essa pessoa tem que ser competente. O negro, que foi treinador, ele não pode ser lá apenas porque está tendo uma modinha na sociedade de que tem que ter negro lá, sabe? O ator de Travou de novela novo. que começou, se não fosse competente. Tá ouvindo? Estou ouvindo agora. Ouvindo? Eu disse assim que a Maju do jornal hoje, se ela não fosse competente, ela não deveria estar lá. Então, assim, existem negros e mulheres que são muito competentes, e por quê? Porque tiveram oportunidades, foi o que a Bia falou. O grande problema da mulher e do negro não é que são burros ou não são capacitados, é a questão de oportunidades que tem na sociedade, né? Então, assim, eu vou abrir isso aí assim. Acho que todos têm que ter o mesmo nível de oportunidade, lá embaixo, lá de criança. Todos têm que ter. O negro não tem que, vai só fazer trabalho braçal, porque, né, não precisa estudar. A mulher não precisa lá, futebol para você não é, não faz educação física, não, porque vai mexer com futebol para quê? Não é o seu espaço. Não. Todos têm que ter a mesma oportunidade. E aí, e a pessoa se qualificando, ela vai chegar. Então, assim, a questão é antes da qualificação, sabe? A questão vai na questão da oportunidade. Porque senão alguém pega essa minha fala e fala assim: ah, então quer dizer então que se eu não achar mulher competente, eu não vou pôr. Pronto. Já está resolvida a questão. Se eu não achar negro competente, eu não vou pôr. Pronto, já está resolvida a questão. Não. É antes. A gente tem que gerar oportunidades, né? Eu acho que essa é a questão principal. E assim, Marcos, na minha vida, cara, eu sempre tive que fazer 250% a mais do que uma pessoa comum faria. E assim, eu não me importo de ter que estar aqui agora. Vocês acabaram de. Antes de fazer a live, eu acabei de assistir dois jogos da Ponte, vou assistir o terceiro, que eu estou montando relatórios para a gente poder Ela trabalhar.
Parou no parada aqui pra frente. Travou no relatório. Tá na cama, fazia o Netflix. Travou fazendo no um monte de relatório, podia. Isso, isso. Travou aí no relatório. Travou então, no relatório que você assistiu dois jogos. Eu tô fazendo relatório. Eu tô aqui. É, tô fazendo relatórios. Eu poderia estar assistindo Netflix e vendo TV e comendo pipoca. Entendeu? Não, estamos trabalhando, porque a gente sabe quando voltar, a gente tem que estar preparado para poder vencer os jogos, porque senão a gente vai ser, pegando a realidade do nosso futebol, vai eu e João Brigatti embora, entendeu? Então nós temos que estar preparados. Então, quando chega nessa situação, tudo bem, para mim é normal. Porque... Me pede para tirar para mim. Voltou aí? Voltou. É isso, eu finalizei. O Basílio, falando uma coisa do Netflix, nessa quarentena foi a época que eu menos assisti Netflix, de tanta coisa que tem para fazer. E tem, né, Bia? E tem, né? Eu prefiro voltar pro campo logo, porque esse trabalho de bastidor tá me matando, você não tem ideia. Tem muita coisa. Né? Não, então, no campo, o dia tá pequeno, 24 horas dia... tá pouco agora. É, tá estranho isso, né? O dia parece que ficou mais curto do que antes, né? Sim. E parece que por mais que você possa descansar aquele negócio, parece que tá cansado ainda, enfim, não descansou ainda. Tá bem. Mas, ó, o Basílio tá tendo um problema na internet, o Basílio. Link da ponte. Ele voltou. Ele tá tentando ver com. Ele tá pedindo auxílio da. Do... auxiliar tá. Eu tô vendo o que tá acontecendo aqui. Oh, auxílio da Júlia Beatriz. Ela tá me ajudando ali. Mas tá bom, eu não sei o que é. Deu Basílio, coisa aqui em casa. É, o sinal oscila mesmo. O meu foi como eu te falei. Deu problema no meu Wi-Fi. Só que aqui não tem como botar 4G. Senão vai embora o pacote todo. Ó, vamos esperar ele voltar aí. Mas enquanto ele tá voltando, Bia, é interessante colocar a questão da internet. Ele falou da questão da oportunidade de todos. A internet mesmo é algo que parece que é algo palpável para todo mundo, mas milhares, milhões não têm acesso à internet. Então, como que a gente acha? Ah, só estudar em casa, se prepara em casa. Não tem dinheiro para fazer curso? Se estuda em casa. Mas estuda em casa com o quê? Né? A pessoa muitas vezes não tem internet, muitas vezes não tem condições de ter essa capacitação. Enfim, então, até a questão do Enem, está tendo esse debate agora do Enem, que o Basílio citou ali, acaba indo de encontro com isso, né? Para manter o Enem, que as pessoas têm como estudar em casa. Ele saiu, mas vai voltar. E aí... E disso que você está falando, até o pessoal da rede pública de ensino, né? Eu não vou lembrar da porcentagem, mas era uma porcentagem altíssima de alunos que não estavam conseguindo acessar o conteúdo das escolas. Sim. Porque não tinham acesso à internet, né? Bia, tem professor que não consegue fazer as aulas porque a internet não é boa. A gente não tem noção dessa amplitude, né? Quando eu vi, eu fiquei muito assustada, assim, porque a gente sempre imagina o pessoal com o celular na mão, né? Os índices são altíssimos de celular e tudo, mas a gente não sabe o acesso a isso. Sim. Ó, para você ter uma ideia, a gente passa as tarefas para os atletas e alguns não estavam fazendo. Eu falei, pô, o que está acontecendo? Mas tem, ó, professor, não estou conseguindo carregar o vídeo para ver o que vocês passaram. Sim. Então, assim, falei, caramba, é complicado, não é fácil, né? Então, assim, não é assim, uma ciência, pô, não está fazendo porque não quer. Sim. Então, o que o Basílio colocou de oportunizar de lá de baixo é fundamental, né? Então, assim. É um ciclo, né? São as oportunidades, sim, a capacitação, oportunidade, a capacitação, e isso vai sendo gerado para, né? A própria licença que é importante, mas a gente sabe muito bem que não é fácil, a gente sabe, ainda mais muitos colegas lá da licença com dificuldade de pagar, porque estão deixando de receber. Então, assim, é um valor que não é um valor baixo, pequeno. É claro que tem seus porquês, tem seus custos, né, dos palestrantes e tudo mais, da estrutura e tudo mais, mas é um valor que não é para qualquer um. Eu estou pagando em 12 vezes, vou pagar até dezembro. Todo mês vem uma parcela lá. Aí vem lá, CBF, né? Aí vem lá, CBF, 4 de, né, de 12. Aí agora 5 de 12. Caraca, chega logo 12 de 12. Quando eu tenho que gastar, eu penso assim, seria isso um bom investimento ou não? Sim, mas assim, é um bom investimento, mas como que pode? Mas é um valor. Eu tento mudar a chavinha, né? E me,
e me motivar em relação a isso. Então, eu tenho que gastar um dinheiro, eu falo, isso aqui é um bom investimento ou eu posso... Eu posso esse investimento. Eu fiz essa linha aí. É porque, pô, é quase um salário mínimo por mês. Sair do cartão ali já, entendeu? Meu limite do cartão foi quase todo, né? Ainda bem que eu tinha limite alto. Eu falei, pô, nunca vou precisar desse limite alto. Ainda bem que eu tinha um limite alto, que consegui usar. Mas vamos lá. Passa um pouquinho enquanto o Basílio não volta. Eu ia perguntar para os dois, então você pode começar. Uhum. A relação, como é formada a comissão técnica, quantos auxiliares, enfim. Como é a comissão técnica da seleção brasileira feminina? Tá. Então, nós temos a Pia, né, como a treinadora. A gente tem a Lili, auxiliar, eu auxiliar. A gente tem o Ricardo Pombo, o analista de desempenho. A gente tem o Luciano Capelli, fisiologista. Fábio Guerreiro, preparador físico. A gente tem toda a comissão, o departamento médico, né? O Neme é o responsável. A gente tem a Ari como fisioterapeuta, mas a gente tem um grupo de fisioterapeutas que sempre nos acompanha, assim como os médicos. A gente tem o André, que é o nosso grande suporte ali com equipamento. A gente tem o supervisor, que é o Miguel. A gente tem a psicóloga, que é a Marina. Dentro do departamento médico também a gente tem a Tati, que ela é a ginecologista. Será que eu vou esquecer de alguém? Meu Deus. Eu acho que é essa. A nossa... Não pode esquecer, né? Não pode esquecer, tá gravado, né? Fala assim, pô, Bia, você esqueceu de mim? Não, mas eu acho que eu lembrei de todo mundo. E qual é o link que vocês têm com a seleção abaixo da profissional? Vocês têm a interligação? A sub-20 e a sub-17, a gente tem um contato cada vez maior, né? A gente procura acompanhar os treinos, a gente procura estar sempre trocando ideia. Nesse período de quarentena, a gente tem feito reuniões também para trocar, né, essas informações do que está sendo, feito, compartilhar, né, nossas experiências. E quando a gente estava em período de treinamento, a gente procurava, assim, estar junto, a sub-20, a sub-17 também nos acompanhar. Então, essa troca das categorias tem sido bastante relevante, né, em todos os processos que a gente está vivenciando. E isso tem aumentado e a gente espera que aumente cada vez mais. Legal. O Basílio deve estar com dificuldade de voltar, né? Ah, pena. Vai voltar. Aí depois escreve no chat aqui se ele está voltando, só para poder ter uma noção. O Ayrton tem como escrever. Eu não, se eu fosse escrever, eu perderia um pouco meada aqui. Aí vem quando eu mexo minha mão aqui, que eu estou abrindo o chat e estou escrevendo a vez para o Ayrton. O Ayrton está aí assistindo a gente. Ele não está aqui mostrando ele, mas ele está assistindo a gente. Ele fica a live toda. Se a gente ficar aqui 3 horas, ele fica 3 horas com a gente aqui assistindo a live. Que bom. O Ayrton. Ó, ele escreveu aqui, eu acho. Ele está rindo, ele tá rindo, na verdade. É que no computador fica mais fácil de ver. Ah, o Basílio voltou aí, ó. Pô. Ah, voltei. Voltou, foi dar uma voltinha, né? Marcos, pelo amor de Deus, eu esqueci o preparador de goleiro, veludo. Eu anotei aqui, eu ia brincar depois, mas deixa pra lá. Eu ia falar primeiro o Basílio. Fala, Basílio. Aí quando o Basílio fala assim, tem treinador de goleiro. Eu falei, ih, pô, Basílio, tu tá melhor que a seleção. A seleção não tem treinador de goleiro. Por favor, veludo fundamental, assim, um baita cara. Mas sabia que eu tinha anotado aqui? A tua sorte é que o Basílio não tava na live. Aí deu tempo de tu lembrar. Deu tempo de tu lembrar. Porque, na verdade, eu ia botar. Nossa, como ele é fundamental em tudo que a gente faz também. Um cara com uma experiência enorme dentro do futebol, né? Veio do Oi, e aí, vocês estão ouvindo? Estamos ouvindo você, Basílio. Também, desde a época do Vadão, então você imagina também a experiência que ele tem. Veludo, mamamama. Ô, Basílio, tá ouvindo a gente? Basílio, você restabeleceu a internet. E aí, Basílio? Voltou ou não voltou, Basílio? A marcação da internet está braba aí? Tá difícil ultrapassar a barreira? Vamos ver se o Basílio volta aí. E aí, Basílio? Tá perto do modem, ô Basílio? Será que ele trocou de... Tava no quarto, foi pra cozinha, depois ele foi... Ele tava na sala já, ele tava na cozinha, aí foi pra sala, travou agora.
É, travou um pouquinho de novo. Ó, então vou passar aqui para o próximo. Ô, Márcio, Pergunta? eu queria pedir uma coisa que tem acontecido, que foi uma experiência nova para mim também. Na nossa formação, quando a gente vai para os jogos, a Pia e a Lili, junto com o Fábio, junto com, né, toda a comissão, eles ficam no banco. Eu e o Pombo, a gente fica lá em cima. Eu fico com ele lá em cima, né, fazendo as análises. Importante isso, né? Isso tem sido uma coisa muito legal que aconteceu, né? Foi uma coisa que para nós acrescentou bastante. A gente tem uma comunicação direta, né? A gente fica ali no radinho, então fica aí o Pombo ali conversando, dividindo as coisas, ele no monte de botão. Às vezes eu também Eu tenho, tô... também levo algum suporte, alguma ferramenta lá para cima. Mas a nossa comunicação é constante no radinho, né? Então eu falo direto com o Fabinho e o Fabinho com a Lili e eles ficam interagindo. E nós, a gente tem essa interação o tempo inteiro durante o jogo. Foi uma experiência nova e está sendo, para mim, está sendo muito legal. Você acabou respondendo o Marcelo Cardoso. Não sei se você chegou a ler aí, mas Bom. você acabou respondendo o Marcelo Cardoso. Ele perguntou sobre essa experiência e dificuldade tá no processo de filtragem, né, e de seleção de informações para serem passadas para o treinador no momento do jogo. E, por exemplo, no intervalo, né? Aquele tempo do intervalo já é pouco só para o treinador. Imagina o treinador ainda receber as informações, enfim, e passar. Então, qual é essa dificuldade, essa vivência que vocês têm de ter que pegar aquelas informações e picotar ali no máximo possível objetividade, o treinador já receber nesse momento, para ir para o vestiário, enfim, e dar tempo de passar para os jogadores, né? Para os jogadores, no caso. O que a gente procura fazer o tempo todo é essa comunicação, e antes a gente tem alguns pontos que a gente procura identificar durante o jogo, que pode acontecer, lógico, um reforço positivo, mas algumas outras que a gente tem que estar em alerta. Então, depende do que a gente combinar antes da partida, a gente sabe que naquele momento ali que a gente tem um minutinho dentro do vestiário, a informação ou ela é de um reforço positivo ou de um alerta que a gente precisa ter durante o jogo, né, para a gente evoluir. Então, essa seleção é feita, então a gente já sabe mais ou menos o que a gente precisa, mais ou menos não, a gente já sabe exatamente o que a gente precisa, lógico, se for algo totalmente fora da curva, isso vai ser apontado. Mas a gente já tem, né, isso estabelecido, o que a gente vai mostrar no vestiário. Então a gente leva essa seleção, né, dessa imagem, que às vezes é uma foto ou um lance ou alguns segundos ali de uma jogada, de alguma ação, a gente leva para o vestiário e a gente tem essa comunicação, com as atletas. Então isso já, né, isso já vem, planejado desde o início. A gente ganha tempo, né, com isso. Sim, até porque é pouco tempo, como eu falei, né? E agora, cada vez mais com os protocolos rígidos do intervalo, multa, enfim, punição para o treinador. Enfim, Exato. na Comebol teve uma punição para o Jorge Jesus, né? Porque ele voltou atrasado, ele pegou o jogo, suspensão, porque o time voltou atrasado. Nem sempre é culpa do treinador, mas, enfim, o protocolo e o regulamento dizia que a punição era para o treinador, né? Sim. Então, tem lugares que a gente vai jogar, que a gente consegue essa comunicação não só pelo radinho, mas pela transmissão, né, dos aparelhos, né, tablet, alguma coisa. Então, a gente consegue já mandar isso de maneira simultânea, ou então a gente fica só no radinho, ou uma opção, quando não tem essa comunicação total, a gente vai direto para o vestiário já com essa imagem pronta. Mas que a Mas gente. entendendo. Mas que a gente já comunicou que vai ser ela que vai ser passada. O Basile tá tentando entrar e não tá conseguindo. A marcação da internet tá. Pô, chega na dinâmica final, ele vai dar cartão vermelho pra internet dele, né? Ah, é Enfim. verdade. Mas entrando aqui antes que o Basílio volte, aí pra ver se ele consegue voltar, eu ia falar com ele presente, mas vou aproveitar que ele não tá também, enfim, pra tentar ver se ele volta pra falar desses dois temas que nós debatemos. Voltar um pouco sobre o que ele falou desde a base, da representatividade e da oportunidade, que eu deixei um pouco para depois, para ver se ele participava. Mas eu coloco muito isso no debate na escola, porque eu ainda trabalho com educação física,
e até coloquei algumas lives, né, ainda concilio, porque a gente sabe que o futebol ainda é difícil. O pessoal acha que não, que é tudo mil maravilhas, né, todo mundo recebe milhões, né, enfim, e que é fácil para todo mundo, quando na verdade não é. Até para os que chegaram lá, eles também passaram por uma estrada bem difícil, bem complicada. Será que ele voltou? Pô, consegui, ó. Consegui enrolar o tempo suficiente, viu? Eu tô vendo vocês falar aí, só que eu não apareço. Falta tempão. Agora apareceu. Ô, Basílio, agora. Viu? Eu tô no celular. Eu ia sugerir isso. Porque talvez pelo celular fique mais tranquilo. Ô, Basílio. Tá no celular. Pode levar. Ah. Viu? Isso que é a experiência de 12ª live. Eu consegui enrolar, entendeu? O pessoal aqui, falei uma coisa importante aqui pra todo mundo, entendeu? E aí você voltou a tempo. Entendeu? Ah, mas a Bi, você aí tá traindo o bar. Ah, com certeza, joguei pra ela. Você até ajudou a assumir um pouquinho, porque ela esqueceu do treinador de goleiro dela. Eu falei Nossa. pra ela citar como que é formada a comissão técnica dela. E ela Basílio, falou assim: não, eu acho que eu prometo. esqueci, eu acho que eu esqueci ninguém. Eu falei: pô, ela esqueceu o treinador de goleiro. Aí eu ia falar: Basílio, Ah, fala a tua comissão técnica. você esqueceu o Certamente Betão. você falaria do treinador de goleiro. Eu falo: pô, Basílio, tá melhor que a Bia na seleção. Não, Na seleção Basílio. tá sem treinador de goleiro. Não, Basílio, mas ele tá polemizando, porque eu retomei, a turma é grande, eu retomei e levei do Betão. Não, não Ela não faça isso. esqueceu, Eu não não. posso esquecer o Betão, pô. O Ela não Betão esqueceu, não. Ela não é o esqueceu, não. preparador goleiro do cara da seleção. Não posso esquecer, Agora não. eu vou ajudar ela. Isso acontece, Basílio. A minha comissão, eu falo rapidinho. Eu não esqueço ninguém. É pequenininha. Ela, pô, acabou tanto nome, tanta função, tanta tarefa, tanta. Aquela acabou esquecendo um pouquinho, né, pô? É isso, é muita gente, pô. Você já pensou na seleção? Quanta gente? A Pô, seleção, quanta gente tem? ela falou dois auxiliar, fisiologista, analista de desempenho, preparador físico, treinador de Olha que goleiro, beleza. psicóloga, ginecologista, departamento médico, departamento técnico, supervisor, gerente. Ih, ela falou aqui, pô, dá pra fazer um. Falei do É Marco quatro. Aurélio, né? Coordenador. Falou todo mundo, Bia. Só não falou do treinador de Nossa. goleiro. Entendeu? Mas, Basílio, o Marcelo perguntou para Bia e para você, para passar um pouquinho a vivência, a dificuldade que vocês têm, né? Como vocês lidam com isso, desse pouco tempo até o vestiário, né? Enfim, durante o jogo, para passar as informações de forma objetiva, clara e que sejam úteis, ainda mais eu frisei, né? Ainda mais no intervalo de jogo, que é algo importantíssimo, vira, né? Vira partidas e perde partidas no intervalo. Então, como você faz para isso? A Bia até colocou a experiência dela, que agora ela tem que ficar na arquibancada, tem que ficar no setor superior junto com o Pombo, para visualizar de outro ângulo, além da auxiliar a Lili, que fica lá no banco de reserva com a Pia. Enfim, passa um pouquinho No sua vivência. nosso caso, na Ponte Preta, eu fico no banco, né? Fica um profissional com o radinho ligado comigo, lá em cima, que ele vai trocando ideia durante o jogo, conversando. Às vezes eu tenho alguma dúvida, eu falo: ó, vem aí de cima, como é que tá? Ou ele vê alguma coisa e passa para mim. Aí eu vou filtrando para poder levar para o João durante o jogo, né? Para ver se vai ter alguma intervenção ou não. Agora, no intervalo, a gente entra, a gente trabalha da seguinte forma: 6 minutos mais ou menos para os atletas poderem ir ao banheiro, tomar uma água, sentar, dar aquela descansada e tal. Enquanto isso, a gente vai conversar na salinha, por exemplo. A gente vai trocar uma ideia. Essa informação tem que ser rápida, tem que ser direta, não pode ser uma informação complicada, porque tem que ser algo de fácil resolução. E de preferência, você leva a informação já com proposta de solução. Pelo menos no meu caso é assim. Não adianta só se levar o problema, você tem que levar uma solução já, porque vem a pergunta: e aí, como é que é isso? Qual a sua opinião? Né? E aí, se você falar: ah, não sei, só tem um problema, não adianta nada, né? Então, assim, você tem que levar. Então, esses 6 minutos é o bate-papo, é o tempo que os jogadores têm para descansar, e aí o treinador, ele vai, do sétimo minuto em diante, ou oitavo, falar com os atletas, até o 13º, por aí, aí depois sobe. Entendi. E Basílio, normalmente a gente comenta que o auxiliar é aquele que está mais próximo dos jogadores, né? Tem muitas vezes que comentam isso: ah, o treinador acaba sendo o cara mais rígido, ou um cara um pouco mais distante, mas o auxiliar acaba tendo essa função de estar próximo dos jogadores. E aí dizem que é a ponte entre os atletas e o treinador. Passa um pouquinho essa visão sua aí
relação a isso, a sua experiência também, você que teve nos dois lados, né? Pela minha experiência que eu tive, o auxiliar ele fica próximo ao atleta mesmo com relação ao treinador, né? Fica mais próximo, até porque geralmente quem toma decisões acaba num grupo de 30 atletas, né? Acaba de repente ficando muito exposto, entendeu? Então o auxiliar fica mais próximo em relação ao treinador. Só que o preparador físico, por exemplo, para mim ele fica mais próximo do que o auxiliar. Entendeu? O preparador físico geralmente ele fica mais próximo do atleta, mais parceiro, vamos falar, entre aspas, do atleta, do que o auxiliar técnico. Mas a função do auxiliar realmente é essa também, de você estar próximo dos atletas, de você um morde, o outro assopra, né? Como fala, de você estar atento também. Eu tento tomar. Agora na ponte a gente teve muito pouco tempo de trabalho, né? Só que eu tentei assumir na ponte uma função de dar muita atenção para quem não está jogando também. Porque a gente vai precisar de todo mundo. E eu, como treinador, quando eu estava nos clubes, eu sentia muita dificuldade de dar atenção para quem não estava jogando. Porque você se preocupa muito com o resultado do final de semana, do próximo jogo, e você tem dificuldade de dar atenção para aquele atleta que, de repente, está no elenco, que você pode precisar dele lá na frente, né? Que ele pode estar evoluindo, ou pode ter algum tipo de suspensão, contusão e tal, e você acaba não dando atenção. Então, eu, como auxiliar, tento muito dar atenção nesse sentido também. E isso aí acaba sendo valorizado pelos atletas. Né? O grupo acaba valorizando isso. Então, o auxiliar que acaba trabalhando dessa forma também, ele acaba sendo valorizado pelo próprio grupo. Porém, pela experiência também, a gente tem que tomar muito cuidado com conversinha, né? Porque às vezes você fica dando muita vazão à conversa, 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 e aí você acaba criando uma armadilha para você mesmo. Então, não tem essa história de ser o bonzinho e o mauzinho, não tem essa história, como a gente disse lá atrás. É uma folha só de trabalho. De repente, com outro perfil, mas é uma folha só de trabalho. Né? Não pode ter duas opiniões, porque o jogador percebe. O atleta percebe. Né? Se tiver duas opiniões ali, ele já percebe e vai explorar isso aí, e você acaba se complicando. Complementa um pouquinho o que o Basílio colocou e já entra um pouquinho no tema, na última, uma outra pergunta aqui. O que vocês auxiliares estão fazendo nesse momento de quarentena? Ele participa de todas as lives. Que bonitinho. Oh, eu lembro quando ele nasceu. Ele participa de Ele todas tá as lives, novo, né? né? Falou Diz pra que ele caramba aí lá tá no com curso. 4 meses. Que legal. Não, no curso ele tinha feito 1 mês, é isso? Na CBF? Ele É, um nasceu em mês, né? janeiro. Ele nasceu em Eu lembro janeiro. que você fez aniversário de 1 mês. Você fez a festa de aniversário dele de 1 mês. Foto pra todo mundo. É isso aí. Verdade, vai lá. É, lindinho. Puxou a mãe. Dá bem, né? Vai lá, Bia. Passa aí. Bom, a gente continua assim com uma rotina dos estudos, né, das avaliações, em contato constante, não só com a comissão, mas procurando estar com as atletas também. E mantendo o contato com os clubes, porque nesse momento é importante a gente dar o suporte um para os outros, né? Então, a gente continua com a mesma rotina de estudo, de avaliação e de interação constante. O Basílio colocou um pouquinho, Basílio, quer completar um pouquinho a sua tarefa agora como auxiliar nessa quarentena? A gente está em várias frentes, né, Marcos? Por exemplo, é uma indefinição muito grande. Está tendo no futebol brasileiro, né? A gente não tem a menor ideia do que vai acontecer, em questão de prazos, assim, não dá para saber, não dá para prever nada. A rotina minha aqui e do João é estar montando o nosso trabalho, seja, montamos agora o modelo de jogo, como eu disse para você, montamos uma apresentação para os atletas quando voltar no presencial, estamos montando os treinos já, isso eu estou montando já os treinos do dia a dia, já tentando deixar. Não o treino que vai ter na segunda-feira que vai voltar, mas deixar alguns treinos já montados para depois a gente escolher. Porque eu gosto muito de não deixar treino pré-definido, sabe? Eu gosto muito de montar o treino mais perto, de preferência na véspera. Porque você está mais contextualizado com o momento do que está acontecendo no clube, no dia a dia, com os atletas. Se você deixa já uma agenda de exercícios,
você pode fugir do contexto, né? Então são duas visões. Aí tem pessoal que prefere trabalhar de outra maneira. Estamos vendo jogos dos nossos próprios jogadores, estamos vendo jogos de atletas que a gente estava querendo contratar, né? Estamos em fase de contratação para a Série B também. E além disso, tem a questão que a Bia falou, e a questão começou duas semanas, semana passada, começamos a fazer treino online com os atletas. Então, legal. Eles estão treinando 6 vezes por semana, 3 ou 4 vezes é online, então a gente participa desse treino, a gente é treino físico, só que a gente participa vendo, conversando, com aquela resenha e tal, e aí 2 dias eles fazem, depois eles filmam e mandam para a comissão e tal, só que a gente está com uma dificuldade, porque você não tem aquela interação com os atletas, né? O preparador físico tem, só Sim. que o treinador e o auxiliar, a gente está aí já indo para quantas semanas? Já estamos indo para 8 semanas já, 8 semanas já. Sem contato com eles, né? Na verdade, 2 meses, né? São mais de 8 semanas. Com a previsão de repente ficar mais 4, 5, 6 semanas, né? Isso sem contato com os atletas. E aí você fala assim, como que você vai lições táticas para jogador agora? Porque assim, é muito complicado isso, entendeu? Sem o campo. Eles estão em casa. Então, você não pode passar o que fica muito abstrato. Então, hoje, o grande desafio nosso é tentar achar uma estratégia para poder ter contato maior com os atletas sem ser via treino físico, né? Ainda não sabemos como. Estamos tentando bolar algo. A gente começou a fazer lá também, lá é base, né? Onde eu estou trabalhando. Então, a gente passou do primeiro tarefa, desafio no iniciozinho, e agora a gente começou mesmo com a questão mesmo do treino coordenativo. Nada assim, não adianta também querer algo demais que não vai conseguir, né? E a gente vai tentar entrar também com algumas coisas de debate mesmo com eles, explicando marcação, né, enfim, posicionamento ofensivo, posicionamento defensivo, algo que a gente consiga manter aquele conteúdo vivo para eles, né? O Diego, lá do Catar, ele manteve o treino físico coordenativo. Ele disse que tem surtido efeito nesse retorno, que lá no Catar tá voltando, né? O treino no campo. E eles não estão com lesão nenhuma por enquanto. E tem tido histórico aí dos outros clubes na Europa que tem tido lesão de 3 a 6 atletas por clube, lesão muscular, que é uma preocupação que deve ser vista pela questão de muito tempo parado. Acho que nunca o jogador ficou tanto tempo parado na vida deles. E parado mesmo, porque querendo É, ele não ou não, tá. nas férias ele jogava futebolzinho, ele batia uma bolinha, Isso. e agora nem isso estão fazendo. Isso. Tá dentro de casa, né? Tá dentro de casa todo mundo. E alguns ainda tem uma estrutura, né? Mora num lugar que tem algum tipo de equipamento e tal. E muitos moram em apartamento de 20 metros quadrados, né? Vou falar assim, né? Então fica complicado. A questão física, ela é essencial, Marcos. A gente conversou isso aqui. Se a gente tivesse que voltar agora no campo, a gente não tinha a menor condição. Os atletas voltaram ainda muito abaixo do nível físico mínimo para poder aguentar um treino de alta intensidade como a gente gosta de fazer, entendeu? Então não tem a menor condição. Então a ideia desse trabalho que está sendo feito agora pela equipe do Léo, pelo Juvenilson, pelo Cauê, pelo Giga, que são a equipe física da Ponte, né? Que são os fisiologistas e tal, e preparador físico, está sendo importante para a gente poder dar uma base para quando voltar a suportar o treino, né? Se você conseguir fazer isso aí, já tá bom. Só que tem outro Sim. desafio. A gente está indo para a segunda semana. Você já pensou ficar 8 semanas fazendo esse treino? Sim. Entendeu? Como que é desgastante mentalmente para o atleta? Sim. Entendeu? Mas precisa ser feito. Então, assim, é algo novo para todo mundo, né? Tanto para É, atleta como para a gente. o Diego colocou assim, que eles falaram assim, ele voltar a treinar no campo, aí ele falou assim, amanhã é treino online. São dois no campo e três online, ou três no campo e dois online. Que transição. Aí, pô, amanhã treino online pro treinador de novo. Pô, vai ter ainda treino online de novo, porque os caras ficaram 6 semanas fazendo treino online. Assim, e de segunda a sexta. No caso lá de domingo a quinta, E uma que lá coisa é bacana que a diferente. gente viu. Nossa, segunda é sábado. Não, é porque Uma coisa bacana que a gente viu. a sexta-feira lá é como se fosse o nosso domingo. Sim, aí é domingo, é como se fosse a Ah, é segunda. verdade, é invertido. Entendi. Lá sexta Ali na passada. ponte a gente viu uma coisa bem bacana. É que quando voltou agora, a gente percebe que os atletas estavam sentindo falta da resenha, sabe? De ver o outro, de estar em grupo, mesmo virtualmente.
estar em grupo é importante para eles, entendeu? Então ainda está naquela fase de que legal. Mas daqui a pouco passa a fase, né? Eles já querem o campo, né? É, e tem essa ansiedade de voltar a treinar mesmo. Mas ao mesmo tempo tem o medo, viu, Marcos? Porque muitos têm criança pequena igual você tem em casa, muitos têm idosos em casa. Então, assim, nesse turbilhão de coisas que está acontecendo no país, sim, ainda dá o receio, porque você não sabe o que pode acontecer, né? Sim. O Flamengo ia voltar e foi fazer os testes, deu 38 casos, né? Inclusive o Jorginho, massagista, faleceu semana passada. Exato. Aqui na ilha. Enfim. Exatamente. Hein, Bia? Eu estava vendo o trabalho da Taição, o Fluminense está levando a sério mesmo. Estou vendo lá os vídeos lá. As meninas estão nesse tempo aí paradas, mas estão vindo. Eu acho que isso vai fazer uma diferença boa quando voltar. A gente consegue ver um comprometimento, né, das atletas nesse período. Tenho certeza que dos meninos também, porque eu tenho visto muitas coisas positivas na internet em relação a isso. O pessoal posta, o pessoal fala sobre. E a gente tem tentado. E esse é um grande desafio, né? Você manter o foco, né, não só das atletas, mas o nosso também. Então, até a Marina fala muito sobre isso, sobre a tentar levar esse momento como uma oportunidade de melhorar, né? Então, assim, você criar mecanismos e maneiras de você continuar no foco do seu objetivo, entender que a gente está passando por um momento que ímpar, né? Um momento assim que quem imaginou uma coisa dessa? Capaz de se adaptar e tentar sair disso aí muito mais forte. Então a gente vê assim, um comprometimento dos clubes, das atletas, dos profissionais envolvidos, e a gente vai sair bastante transformado de tudo isso, né? E nós, que eu falo, é todo mundo. Espero que sim. E aí, antes de ir para a dinâmica final, Basílio, que querendo ou não, já estamos quase uma hora e meia batendo esse papo importante. Eu estava tentando esperar você voltar, porque você colocou a questão da representatividade lá atrás, de começar a questão na base, né, de oportunizar desde a base. Eu ia até falar para a Bia isso, aí você conseguiu voltar. Eu boto muito esse debate na escola, onde eu trabalho ainda, a conciliar com o futebol, que é o debate para que eles percebam que as oportunidades não são as mesmas. Eu debato bem simples com as turmas, até mesmo com minhas equipes de futebol, enfim, futsal. Eu sempre tive essa preocupação de formação do atleta, não só do jogador. E aí eu coloco, né, para eles, escola pública, né, o que vocês veem na cabeça? Mais negro ou mais branco? Né? E aí, automaticamente, eles falam, mais negro. Ó, se tiver dúvida, é só olhar em volta. Aí eu falei, escola particular. É mais branco. Aí eu coloco assim, medicina, médicos. Aí ele, pô, branco, professor, médico é branco. Eu boto garis. Pô, professor, negro. Você viu como é diferente, que acaba... Existe, sim, um resenhamento do racismo. E aí eu coloco, agora eu quero ver vocês serem bons nisso. Faculdade pública. Aí, negro, professor. E faculdade particular, branco. Ele viu, ao contrário. É que vocês veem com aquela questão de que público lá também vai ser assim. Só como a faculdade é algo que é dar uma formação maior, para mais oportunidades, ela, historicamente, foi mais para os brancos na faculdade pública, que são as melhores. E a particular acabou ficando para o trabalhador, para o negro, enfim. Eu falo a questão também social, enfim, também debato essa parte. Eu ia falar isso contigo e com a Bia naquele momento, e aí você começou a ter problema na internet. E aí coloquei da Bia. A internet é uma prova disso. Nem todos têm, enfim, né? Você com todas as condições que você hoje tem, muito melhor do que muitos brasileiros, também teve problema com a internet. Imagina os brasileiros que, né, no interior, no sertão, nas favelas, nas comunidades, enfim, não tem acesso, enfim. Então, a oportunidade não é para todos. Então, a gente tem que entender que a primeira coisa a ser debatida aí é a oportunidade para que tenha, de fato, a representatividade das mulheres, dos negros, enfim, das ditas minorias, que a gente sabe que no fundo acaba sendo deixado de lado, né? Mas, Basílio, a Bia participou um pouco da dinâmica, e tem muitos elogios aqui. Então, quem já assistiu, não sei se você assistiu nossas lives anteriores, tem uma dinâmica final, que é para finalizar de forma mais tranquila, mas é dentro do tema, enfim. Então, é um tranquilo, um volta calma, mas dentro do tema, né? Só vou pedir para vocês serem objetivos. Eu, na live retrasada, tive um problema de quase 20 minutos dessa dinâmica final. Então, aprendi que tem que ressaltar, tem que ser objetivo na dinâmica final. Não ficar mais tempo na dinâmica final. Ô Marcos, eu preciso falar uma coisa. A Fala Laura duas. e o Beto também.
da comunicação. A Laura e você vai esquecer de alguém ainda. É porque, pô, a comissão dela não para, pô. Bia, fala dela... assim, toda a comissão. Toda a comissão. Ela falou assim, pô, o Marcos me quebrou. Falou assim, sinta todos os membros da comissão. Pô, o Marcos quer me quebrar. E não estava no roteiro isso, né? Mas vamos lá. Mas vamos lá. Basílio, eu vou começar com a Bia, porque a Bia já sabe já da dinâmica. Nossa, mas você eu vai pensando... vou falar da última vez. Hein? Vamos lá, vou melhorar. Mas eu mudei algumas coisinhas. Dá para ir mudando e melhorando. Mas vamos lá. A primeira dinâmica é o cartão amarelo e vermelho. Você pode dar, Basílio, Bia, para qualquer pessoa ou qualquer fato. Não precisa ser pessoa ou fato do futebol. Qualquer coisa que vem na cabeça que vocês acham que mereço. A alusão ao futebol é cartão amarelo normalmente se dá numa falta que não é uma falta gravíssima, uma falta para advertência. E cartão vermelho, sim. Algo grave que tem que tirar o jogador do campo. Se quiser seguir a linha do Capelli, que deu o cartão amarelo e falou que era o terceiro, estava suspendendo para passar uma partida, pode também. É um cartão amarelo mais grave. Não é tão grave igual o vermelho, mas é um cartão também mais grave. Mas fica à vontade. Bia, cartão amarelo. Se o cartão amarelo... Ah lá. Vai para aqui. Ele sempre faz isso. O cartão amarelo com a... Cartão amarelo... Ai, tá vendo? Você sempre faz isso comigo. Basílio, me ajuda aí. Ah, é você, Bia. Quer que eu fale? Eu falo. Vai. Primeiro. Teu cartão amarelo. Pode ir, Basílio. O meu cartão amarelo, com o terceiro já, vai para o racismo institucional. O racismo que está enraizado aí, que às vezes a gente não percebe. Esse aí é uma coisa que a gente tem que estar mais atento. Bia, cartão amarelo. Para pessoas desinteressadas. Basílio, cartão vermelho. Nosso presidente da República que está indo na contramão de tudo aquilo que se tem de bom senso no mundo. Desculpa, eu não ri porque foi engraçado, não. Eu ri porque você teve coragem de bater aí. Eu não fujo dessa polêmica mesmo. É. Bia, cartão vermelho. Cartão para ignorância total. O Basílio quase que levantei a plaquinha assim. Basílio me representa, uhul. Mas enfim. Vamos lá, voltando aqui. O Hudson que está assistindo, o Hudson é um atleta nosso, eu falei isso para a Bia. O Hudson, quando deu o cartão vermelho, o Basílio, tem 11 anos. Ele é o cara que está dando é o destaque total. Ele falou que deu cartão vermelho pro futebol que paga menos para as mulheres do que para os homens. Ele foi uma assim, debate pronto, assim. Eu falei, caraca, meu, sensacional. Eu até peguei essa parte e botei no nosso Instagram, nosso YouTube, enfim. Botei tudo. Posso fazer uma parte nisso? Só fazer uma parte nisso rapidinho? Pode. Que assim, alguma cultura é, se todo mundo começa a falar sobre isso, as nossas crianças vão crescendo achando que isso é injusto e a coisa muda. Quer ver só um exemplo? Esses dias postei uma reportagem de álcool em gel, como que é perigoso as crianças hoje terem acesso a cândida, né, água sanitária e álcool em gel e voltar a ter acidentes que nem tinha lá atrás, de queimadura e tal. Aí mostrou uma menininha brincando de higienizar a boneca dela, sabe? Então olha só como a cultura é e que vai crescendo e de repente vai ser super normal lavar as mãos, coisa que é uma coisa que deveria ser normal e não é. Então se você vai se falando sempre disso com as crianças, se torna algo normal. É legal isso aí, esse exemplo que você colocou. Sim. É, e aí mostra o debate no dia a dia mesmo. Não é lá é o esporte, mas o esporte não deixa de estar formando pessoas, né? Enfim, por isso que nós não devemos. Por isso que nós não devemos, nós que somos formadores de opinião, cada um no seu setor, a Bia na seleção, que representa um monte de gente, eu e você, e eu tenho escola de futebol também, você sabe disso, que é aqui em Sumaré. Uhum. Aliás, deve ter um monte de gente aí que está seguindo, que é de lá, um beijão para eles, que eles são o começo de tudo, né? Nós temos que ter coragem de nos posicionar. Às vezes a gente se omite. Nós não devemos se omitir. Porque nós representamos um monte de gente que quer ouvir opinião. E às vezes só escuta a opinião de pessoas que têm opiniões totalmente contrárias e erradas, mas tem coragem. Ah, o Honda falou isso. O jogador teve que ser um jogador japonês, vir jogar no Brasil para falar que a figura pública tem que se posicionar sim, que a função dela também ter posição. Independente de qual seja, mas tem que ter posição. Né? Enfim, ele colocou lá que é dever do poder público garantir que a única solução que tem agora seja alcançada, que é ficar em casa. Então o governo tem que garantir isso,
que as pessoas consigam ficar em casa, porque a gente sabe que nem todo mundo consegue ficar em casa. Que é Sim. óbvio, quem defende ficar em casa, ela não, essa pessoa não, ela não tá ignorando que muitos não têm dinheiro, não têm comida, estão passando fome. Na verdade, inclusive, muitas dessas pessoas que defendem ficar em casa sempre lutaram no combate à fome. Porque a fome não é agora. A fome sempre é, existiu. Claro. Entendeu? Exatamente. Agora tá se agravando, mas enfim. Né? Mas vamos lá, toque sai. Não é eu que vou descumprir minha regra. Toque sai. Vamos lá. O toque sai, Basílio, e a Bia já sabe, tem que ser rápido. Tá? Uhum. Não pode prender a bola. Se prender a bola, é fominha. Tá? Então eu falo uma palavra, uma expressão, e você responde o que vier na cabeça. Beleza? Beleza. Cara, eu vou começar contigo. Vou começar contigo. Vou dar uma colher de chá pra Bia, vou começar contigo, Basílio. Vamos lá. Amor. Vilma. Bia, amor. Família. Basílio, paixão. Futebol. Bia, paixão. Futebol. Tô roubando. Ah! Bia, família. Família? Ah, gente, amor. Basílio, família. Minha base. Bia, sonho. Sonho é o que nos faz querer ser melhor. Basílio, sonho. Estou vivendo. Basílio, saudade. Ai, que difícil. Tá prendendo a bola. Você pegou. Você tô prendendo, você me pegou agora, hein? Rapaz, saudade. Passa aí, Bia, me ajuda. Vai você primeiro. Vou pensar. Bia, saudade. Saudade é o amor que fica. Poeta, ó. Filosófica, filosófica. Vai. Tá. Basílio, saudade. É um vazio no peito. Que isso, hein? A Bia inspirou Basílio. É, eu Basílio. Pensei em pessoas. Ah. Ídolo. Vários. Mas vou falar de um, Tele Santana. Bia, ídolo. Putz, cara, um só é dose, mas eu vou para um grupo de pessoas aí. Uma mulherada que batalha pelos seus espaços. Basílio, melhor treinador que você já viu? Ficou fácil, né? Que eu já vi? Que eu já vi? É. Não, então, não é ele o melhor treinador que eu vi, não. Pô, não eu viu, acho não? O melhor treinador. Não, não é ele o melhor. Eu sou ídolo dele, mas não é o melhor. Melhor para mim não. É o Guardiola. Melhor Show. Para mim é o Guardiola. Bia, melhor treinador ou treinadora que você já viu? Eu vou com a Pia. Olha! Dever de casa, dever de casa. Ela tá na live? Basílio, Ponte Preta. Paixão. É movida a Bia, paixão. Seleção Brasileira. Seleção Brasileira? Seleção Brasileira, eu acho que pode ser uma referência. Basílio, filme ou série? Hoje, série. Bia, filme ou série? Depende. Eu mudei minha fase. Depende. Bia, música preferida? Música preferida? Depende do humor também, mas eu vou de... Não, música que dê pra dançar. Pop, sei lá, qualquer coisa assim. Basílio, música preferida? Cara, eu curto muito MPB, né? Mas eu vou falar uma só, assim, falar uma só. Um tipo de música. É tipo nível de Tony Choró. Mas assim, não é sertanejo qualquer. Sertanejo nível de Tony Choró, Daniel, aquele nível lá atrás. Da minha época. Mas ele só aparece um pouquinho que tá se escondendo. É o celular. Isso, segura aí, isso aí, pô. A mão tá cedendo aqui. Basílio, livro preferido? Ai, são tantos, Marcos, são tantos. Mas eu vou ficar com o Guardiola, o primeiro. Bia, livro preferido? Eu gosto acho que é a menina que roubava os livros. Eu gosto bastante desse. Ah, não, eu vou com o Caçador de Pipas. Meu favorito. Basílio,
Time de coração. Time de coração? Ponte Preta, sem dúvida. É o time que eu trabalho. Se eu trabalhar em outro, é outro. Não tem conversa. Bia, time de coração. Eu sou santista. Meu papai é santista, então a gente tem um... A gente tem isso em comum. Viu, Bia? Ele falou que tem que falar as coisas, mas ele fugiu da resposta, viu? Ele não falou é o time de coração de time de infância. Não, pô, quer que eu respondo? Provoquei. Provoquei. Não, pode falar, porque não, o Luxemburgo é flamenguista e trabalha no Vasco, pô. Não, não, ótimo trabalho no Vasco. Não tem problema nenhum, não. É que o futebol mudou pra mim, né, Marcos? Eu, quando era garoto, sim, muda. Quando era criança, eu torcia. Não, eu era moleque... Ah, vou contar outra história. É, eu cresci com um pai santista, mas aí com 10 anos eu virei São Paulino, entendeu? E aí, com 19 anos, quando comecei a mexer com educação física e pensar em futebol, eu parei de torcer. Aí não torço pra ninguém mais. Entendeu? Mas, eu admiro mas, o futebol. Quando a gente entra pro futebol, a gente acaba deixando um pouco de lado. Isso aí eu falo nas lives. Mas eu acho consigo. Que tem que desmistificar um pouco isso e falar, ó, a gente teve um time lá atrás, mas isso não impede que a gente hoje faça o melhor. É que se eu respondo aqui que é o São Paulo, o pessoal vai achar que eu sou São Paulino hoje. Hoje eu nem ligo pro São Paulo. Não, porque depois eu mudei, eu falei time de infância. Entendeu? É, sim. Coração é o que você trabalha agora, óbvio. E, Basílio, coronavírus. Uma tragédia. Bia, coronavírus. Acho que a maior tristeza, assim, que a gente poderia estar vivenciando. Ó, Ayrton, você pode ir voltando, Ayrton, que eu tô chegando no finalzinho. Eu chamo o Ayrton pra ele voltar, porque ele tá aqui escutando a gente. Tá só aí no escondidinho. Mas, ô, Basílio, uma mensagem nesse momento pro pessoal que tá assistindo, pra quem vai assistir depois, porque depois fica no YouTube, fica na plataforma. É, inclusive, se vocês quiserem, tem todas as lives que o Futebol Interativo vem organizando nesse período. É, são mais de 30 lives, se eu não me engano, 35. Enfim, essa já deve ser a 36ª ou 7ª. É, lives muito boas, diversos temas, diversos palestrantes, diversos debatedores. Mas deixa uma mensagem aí, Basílio, para quem está assistindo e para quem vai virar assistir depois. Primeiro, foi um prazer participar, viu, Marcos? É, gostei bastante, obrigado pelo convite. Estou disponível para outras aí que for agregar. A Ayrton, né? Também, obrigado. É, a mensagem é a seguinte, nunca desista dos seus sonhos, mas batalhe muito por eles. Nada vem por acaso, nada vem de graça, seja para as crianças que vão assistir, para os pais. É, batalhe pelo seu sonho, brigue por eles, mas se prepare. Não ache que nada vai cair de céu porque não cai. Né? Você tem que estar sempre preparado e quando a oportunidade surgir, você tem que estar pronto. E se permitir uma segunda mensagem, fique em casa. Nós precisamos ficar em casa e levar a sério esse negócio. Quanto mais cedo a gente fizer isso, mais cedo a gente volta a trabalhar e volta a um pouco de normalidade. Quanto mais o pessoal ficar fazendo o que está fazendo aí na rua, mais tempo vai demorar para passar isso aí. Obrigado, Basílio. E tem muitos profissionais de educação física, profissionais de futebol assistindo e, pô, essa aí live eu acho que bateu recorde de elogio. Eu nunca vi tanto elogio aos debatedores. Vocês divulgaram bem mesmo, hein? Porque, pô, teve de elogio para vocês. É tudo amigo. É tudo amigo. Bia. Bia, mensagem final aí, pessoal, e para quem for assistir. Eu acho que eu vou pelo momento, né? E a gente está passando um momento que a gente precisa cada vez mais um do outro, da compreensão, da cooperação. E que a gente precisa estar junto, né? Para a gente enfrentar tudo isso. Então, é um momento de se reinventar, de colaborar acima de qualquer coisa. E que a gente possa passar por isso, né? Cada um na sua realidade, mas que a gente consiga entender que a gente vai precisar se reinventar para poder ser melhor. Então, Basílio, você foi perfeito aí. Tente, né, se proteger o máximo possível, cuidar das pessoas que você gosta, dos outros também, e que não é um momento de ser egoísta. Pô, obrigado, Bia, mais uma vez por ter aceitado o convite. Obrigado, Basílio, também. Tentei fazer algo que possa contribuir nesses dois sentidos, tanto para o futebol, mas também para essa questão de ficar claro que as pessoas se preparando, elas têm espaço no futebol, depende do gênero dela. Eu saí um pouquinho rápido para poder ver e anunciar a próxima live que nós estamos organizando o Futebol Interativo na terça-feira, sobre treinamento da base, a importância do treinamento da base com a Rani, que é do Sojima, e o Felipe,
que é do Atlético Mineiro. Né? O Felipe fez com a gente lá a licença A, e a Rani fez o debate aí com a Bia e com a Taissan. Então, são dois treinadores da base, a Rani treinando o time masculino, que é o Sojima Cabo Friense, e o Felipe treinando o Atlético Mineiro, falou um pouco sobre essa importância do treinador na base, e mais uma vez com dois profissionais, uma mulher e um homem, para a gente poder aprofundar nisso e contribuir para o futebol. E obrigado mais uma vez ao Futebol Interativo por estar contribuindo mais uma vez nesse momento. Tem feito os cursos que eles têm proposto, né, proposto lá. Tem o curso da base que eles abriram, que é sensacional, que foi o ano passado, mas que esse ano tá aberto ao público. Um curso muito bom, grandes professores, enfim, e que está me ajudando bastante nesse momento de estudo aí. Então, Ayrton, obrigado mais uma vez e pode finalizar aí. Fica à vontade. Obrigado, Marcos. Obrigado, Bia. Obrigado, Basílio. A todos vocês que assistiram, deixaram seus comentários aqui. Talvez não tenha sido recorde, mas foi, sei lá, top 3, provavelmente, de comentários na nossa live de hoje. E pegando o gancho que você deixou, Marcos, a gente realmente está com esse curso de base. Então, eu deixei o link aqui no chat, para quem está acessando poder acessar gratuitamente esse curso. É um curso de 50 horas. Então, que a gente disponibilizou no ano passado vendendo, e agora a gente está disponibilizando gratuitamente. Então, como o Marcos falou, muito conteúdo aí, 6 aulas completas com material, com slide, com atividade. Então, acessem e repassem para quem vocês conhecem que poderia ter interesse nesse curso. Obrigado mais uma vez e até a próxima live. Obrigada a Valeu, você. obrigadão, Basílio. Tchau, Gente, obrigado. tchau. Tchau, professor. Valeu. Valeu, um abração. Tchau, tchau.